Hoje tá pra rir. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Não é do nada. Do. Qual figurinha vai querer? Vai. Tem uma foto de vocês pequenininho cortando. Eu vi se vocês dois, né? É. Do aniversário lá do Nono. Oxe, tá dando certo. Pode cortar de novo. O primeiro pedaço. Não, não. O primeiro pedaço. Nossa. Vai. E o primeiro pedaço do bolo vai pra quem? Pra quem? Deixa que eu pego, senão vai demorar.